miserável, infame, inocente, estou que não lhes morreteio! Desgraça! Desgraça, digo eu, seu morta! Eu não disse pro senhor entrar pela direita abaixo e vir pra dois! Mas não foi o que eu fiz? O senhor veio pela esquerda, seu morta! E olha que eu nem sou canhoto! Desgraça! Eu não suporto! Não suporto mais! Adeus, meu amor! O que fizeste, desgraçado? Hoje vem ao lugar certo, meu amor. Teatro Trianon. Ih, está falando com a pessoa certa, Mota. Preste atenção no drama aqui. Ó, ó, ó. Seu abadinho, triste, seu abadinho. Que inspiração. Ah, pelo amor de Deus. Ah, eu estou adorando, seu amor. Usa de atores canastrões. Aqui não tem, aqui não tem. Não se bata um cão danado. Não. Sim. Não. Sim. Não, não. Sim, sim. E morra, traidor. Sim. Não. E morra, traidor. Tua bota arrancou minha vida, porque estava envenenada. Covarde! É uma bota das sapatarias, mota canalha! Tu que não passas de um patife, a quem de mandar a sorgar? Pelo primeiro vagabundo que encontrar! Experimenta! Morra! Morra! Você vai morrer, morra! Ai, meu Deus! Meu Deus! Morre, consciência! Não fujas, consciência! Adeus, meu amor! Ai, meu Deus, não! O que fizeste, desgraçado? O que fizeste, homem? Revestiu-me! Revestiu-me! E o que fizeste, animal? Revestiu-me! Assassinei-a! Revesti! Assassinou-me! Oh!